lá os amigos que acessam o canal que eu adi. Vamos ver esse informativo da Caixa. Caixa oferece até 30 mil pontos de bônus nos cartões. A Caixa divulgou uma oportunidade exclusiva para os clientes que contratarem os cartões de crédito do banco e atingirem o gasto mínimo para modalidade escolhida, recebido até 30 mil pontos de bônus. O período é elegibilidade. A ação estará em vigor em 01/11/2023 a 31/12/2023 e é destinado a clientes pessoas físicas que adquirirem os cartões de crédito Caixa das Bandeiras, Visa, Elo e Mastercard. Mecânica da ação. Os clientes que adquirirem os cartões elegíveis e realizar a transação de compras nacionais e ou em moedas estrangeiras dentro do período da ação podem ser contemplado com pontos bônus. A bonificação é calculada com base nas faixas de gastos acumulados entre 01/11/2023 a 31/12/2023, mesmo que o cliente tenha cartão e tratado individualmente para a bonificação. Deposições gerais. Os pontos acumulados serão desbloqueado para resgates após o pagamento do valor dentro dos limites da fatura. Pontos não resgatados até a data do vencimento serão expirados em caso de cancelamento do cartão. Os pontos acumulados são automaticamente cancelados. Os clientes podem acompanhar os seus pontos e a sua validade por meio de diversos canais da Caixa. Qualquer reclamação sobre bonificação deve ser feita até 31/03/2024. Olha, vai até longe. Observação: downgrade na modalidade não são considerados para participar da promoção. Então você já sabe que quem tem já cartão, como eu tenho, o cartão da Caixa não é válido. Aqui está as pontuações, mas eu não vou ler porque são tantas coisas aqui, que é de vários cartões. Vale a pena? Esta pode ser uma boa oportunidade para você que estava pensando em contratar um cartão de crédito da Caixa. No entanto, as melhores bonificações estão reservadas aos cartões empresariais. Eu já tive cartão empresarial e cancelei porque a anuidade ficou cara e eu não gostei. O cesto da conta ficou muito caro. Eu cancelei os dois porque eu achei tudo muito caro. Na Caixa não tem boquinha não, você paga por tudo. O programa de pontos da Caixa não está entre os melhores do mercado. Portanto, é válido considerar outros cartões associados ao programa de fidelidade mais robustos, mesmo que a bonificação inicial seja menor. É como isso que eu disse, os cartões de lá não tem cartão com anuidade gratuito, porque eu tenho um cartão de lá, você tem que pagar anuidade. Por isso que eu quis o meu bem baixinho, assim, nem internacional, porque internacional já é bem mais caro a anuidade. Então é isso. Mas são bons, mas tem banco com cartão, assim, que tem pontuação melhor, etc. É tipo a Caixa mesmo, a Caixa é bem isso. Os cartões nem tem NFC ainda, porque eu peguei os meus novos, nem tem NFC. Mas eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina, é só acessar os links que eu deixo no canal e executar essa compra. Se feliz, Modern Smart 2. Com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, Modern X também, Pago Fan também. Deixo o link do Mercado Pago Ponto Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que acessa os links. Está 12 de R$24,90 Modern Smart. Todos estão em promoção do PagSeguro. E eu peço a vocês que vejam os comerciais, se inscrevam no canal. Vamos em frente, coisas vão acontecendo. Um grande abraço. Tchau, tchau. E se inscreve no canal e veja